They might boost heaven? No, they're not there yet. No, they're not. They're playing passive, I think. I can't flash speed on ever, guys. Yeah, flash speed now. With the missile smoke. Let me get in. I'm looking short out. Actually, we have another bit. Pit. I'm one left side to there. One short still. Pit dead. Two monsters. Monster juice. Oh, bridge. Smoking pit. Nice try. Well, walk down where you're outside. Search, okay. Search it. He's left side monster close. Okay. Yeah, they're taking mid control. One undergun, right? One blue dead. That's fine. Oh, he's one outside of B? Yeah, he just needed to be. You can peek it with your feet, but. Yeah, I'm gonna play ahead. Watch the monster walk out. Yeah, go back A now. A is open right now. Fucking monster. They just. They haven't, like. Progress yet. Nice. I'm gonna underground. I'll see you in the air now. I'll play dice now. Yeah. I'll play heaven for a quicker attack, yeah. Okay? Yeah, that's fine. Yep, spotting long. Spotting monster walker right now. Deep. Yep. I'm gonna push this. I'm gonna go aggro late now, Kirk. Okay. Hold my aggro eyes, dude. Hold I don't think you guys sure there's gonna be A. They're going A. Don't go aggro. Okay. Already fucking aggro. Just holding A, it's fine. One's bathroom and one's long. I'm down. They're gonna be long. Send a screw. I'll see long. For sure long. One at least. Maybe saving, I don't know. You have an op already? I have one. Yeah. I'm gonna try to push them long, guys. Good spot. Yeah, they're trying to save their shit, it looks like. You guys make noise. Lockers towards bathroom one. Close mid. They're saving lockers. They're in lockers. Really okay. Nice. Locker less guy. Hit some Mag-10. Close. Coming. Nice. Oh! Nice. Good job! Nice. Fala galera, em parceria com a GoCase vou trazer um sorteio rápido para 3 ganhadores. Basta baixar o aplicativo deles no seu celular e enviar print no formulário. O primeiro leva uma Carrupta, o segundo e o terceiro levam a WP Artelis de graça. Aplicativo com mais de 1 milhão de usuários, você ganha moedas completando tarefas e com elas você pode abrir caixa de skins pro CSGO. É isso mesmo, você pode retirar, basta colocar sua trade URL no aplicativo e pronto. E com o meu código ALEARTS, você ganha 20 moedas de graça para você utilizar no aplicativo também. Entra pelo primeiro link da descrição, baixa o aplicativo deles, tira uma print e envia no formulário. O sorteio vai ser bem rápido e bora pro vídeo de hoje. Okay. Very quiet, eh? I'm gonna be heaven then. Yeah. You have anything for I'll give it to Maul short. Monster. Just one. Flash behind you, flash behind you. Oh, there should be grouped there. Come in, two. I have a flash in 4 seconds, monster. Mining barrel. Oh. Flashing one. Not out yet. They're gonna come here. B probably, though. I drop a pit. I'm hiding. Yeah, B. Mine. Barrel. I have shard from graffiti. Okay. I'm holding pit with you. Okay. Careful fake. It's a fake chaser. Wait, I'm monster actually. Pillar. Two. I can flash front barrel soon. Do you want it? Bit dead. Side dead. Short pillar. Nice, boys. Last guy. Hi, two. 1 second. Hiding as well. Have a left side push. Dude, fuck, Terry, man. Anti? 2 lane. You got him. Rifle dead. Nice. Careful long. Long dead. It's fighting. What is? Nice, baby! Careful, bathroom. Bathroom out. One more. Nice. Wait, guys, chill. Let's get it. He might push short. Stewie, waiting for you, bro. Nice! Smoke a monster? Yeah, nothing yet. Behind you. Flash. Bombs. Two bathroom. Two more A. Monster's good. Two in bathroom? I didn't see the last guy. Maybe long. I'm running. One's running up. I guess the only nades. So. Make noise. I'm coming up, check. I'm bringing up, check. One so far. Coming up. They smoked me. Two lane. Flying. Bomb. Nice. One more. Left side. All the way unknown. Both there. Right side and left side. Nice. Close left. Nice, baby! Dude, they always own me, dude. Only one so far, guys. I'm playing up graffiti. I'm watching your pillar. Watch my left side. Yeah, I got you. It's another guy. Need to flex lane. I'm in. They're in. In truck. True. You got him. Nice. Long dead. Nice. Left two bullets. You gotta reload. One flash from you, so I'm one of the lane. Flash your side. I missed it. Bomb's going through. Nah, fuck. Bomb down. Woo! Yeah, there's actually A. I'm moving back, we take A. I can boost. Come. Go. They're not up, are they? Maybe from long. Should be. I'm gonna go through. Going through now. Okay, I'm with you. NPC. 3 seconds. What time? They didn't even plan, what the fuck?
What's happening? Nice! What? Oh my god, Navi a cosplay? Navi cosplay. Wait, where's the No, no, I'm just playing for gameplay. We're gonna go 4B. Call flash. Go. Flashing. Flash. Flashing. Nice. One more back row. Nothing through. He needed me. He's a monster. Two in the tunnel. They're trying to go through B, I think. Yeah, I think it was only one in. They're gonna leave. I have LA. Stay 2B, guys. One is low. Yeah, I'll get ready. They opened door. Or they closed it. Can you flash? Flash your front. One in front of party. Can kill one soon. Hey, guys. Party, three lane. Three up lane now. They get the heavy now. Flash lane. I'm fucking my eyes too. Oh, fuck. They can have sight. Yeah, they can have sight. Saving my flash. One guy's holding back from two are going towards A. He didn't push pink. Planning. With you. I'm gonna go slow. This one's pink, actually. I can molly truck out. Yeah. I can flash. Yeah, flash. Out. Give me your flash. Yeah. I can flash for us too. I'm on molly truck and flash. Fuck. I left. Flash. Yeah. Molly truck. Flash high ray, sorry. Flash good. Close. Last round. Dude, I can't kill fucking shit. We're good. This is a good half. I'm saving for stats now. Nice try. Not bad half losing pistol, dude. What's happening on my screen? Yeah. We have one flash. No, you guys should shoot it. Yeah, I can molly barrel. One on barrel. 2-8. Very afraid of fake, guys. They're getting close, guys. Getting good time, EV. I'm gonna flick sure in case they're there. Rain and barrel. I show the AWP. Short dead. Hopping barrel. He's gonna be pillar probably or something. Short. Stop pillar. He's on short. No, speed. No, it's not. I'm flashing over. Evan. Smoking center side. Going back to monster fuel. Back up to opera, I guess. I'm gonna go for one. Can you flash and try to get a plant? One. But hit on CT. Taking it. Flashing pit. Short. Short. Oh, he was right there. We lost the timing. Yeah, they're already back. I guess we should have just fucking. I think we should have contacted, honestly. I agree. Fuck. We were stuck in between two. Even though we contacted, he was three or four there. Yeah, I don't hear any T spawn. I have blue flank us. They're rotating spawn right now. Yeah, I'm gonna come get blue flank in a sec. One's back. Blue flank's open. I have one in long. Okay, they probably don't have a smoke to defuse anyway. Okay, I'm playing close. I'm gonna smoke you. They have no kills. Just careful lockers. What's coming lockers? Careful flanking shit. I can flash in front of you if you wanna go for peek. Flanked. One flank. One dice, one long. One flank. Nice. Give you one. Okay, I guess. Nice! Woo! Nice! What? Will, bro, you gotta focus on the flank here, dog. Nice! Watch the bridge. We're outie. Pit. Oh, barrels. Alright. Zero damage. One of them flew pretty high. One of them was fucking in there. We have smoke. Okay. Flash. Flash over lane and wall highway. Party. Someone. Yeah, cover one more closed door. Lane. Go back B, Vaughn. Go back B. Go back B. Go. Okay, I'm flashing this guy. You guys go B. I'm anti. I anti flash. I'll smoke the site from. Close. Close. And pillar. Guys, one A, one missing. 2v2. I think there's two A. I'm gonna go check blue. I'm setting it down for you. Okay. Put him mid site. One short. Nice. 2v1, opera. I'm playing with fuel, Breeze. Just clicking, just clicking there, okay? Yeah. Bridge. Charge towards take this. First, Vince, yeah. Come and check. Yeah! Nice, Breeze! Dude, fuck, that flash got a party, dude. He's so mad, dude. Which flash? The one from lane? Yeah. Dude, when I saw you checking that, I was like, no way he checks that. The guy could... Of course I checked that. That was insane, dude. That was insane. Nice. Oh, bem que podia ter uma nukezinha, né, gente? Com todo respeito aí, a nuk. Todas as nukes do Brasil. Podia ter uma nukezinha, não podia não? Round de piso na tela, Boltz, Rush, Stewie eliminados, Tarik também, Breeze Fallenzão, exige com duas boas balas o Jotinha, não deixa barato, e quem tá explotado é o Breeze, rapaz, isolado pela região do fundo, e o Exit
Ataca. Gente, por que tá trocando por toda hora pra lá e pra cá, gente? Vocês estão percebendo que a HUD tá trocando? Rapaziada, eu pergunto pra você, por que tá acontecendo um troca-troca aqui? Hein? Não tô entendendo. Jotinha! Triple kill do Jota, rapaz, e quase que USPA. Mais um jogador. E o cameraman mais perto. Tá, ela travou mesmo. É porque o cara deu alt tab. Fica a dica, tá, estagiário? Quando você dá alt tab, você pode colocar o jogo em modo tela cheia com janela. Que aí não trava a tela. Pô, tô a mais, hein? Fala de mim. Muitos anos de transmissão, né? Narrando e transmitindo desde a década de 80, né? Opa, aí, outro alt tab. Ô, cameraman, o que tá acontecendo? 6x0, o Udizão tá na brecha da Smoke por ali. O time do Fallen, o time do grupo do WhatsApp, né? Pô, juntou aqui os caras aqui do grupo do Zap, né, velho? O K tá dando WhatsApp, o Ud. Receba. O Ud pesca, na verdade, o Jota, né? Junto com o Ud. Sacramentaram e defenderam a A. Entra na A, Cocô, e o Ud grita. Coloca a minha foto na sua parede, Jujucão. Motolove feita. Queimou. O Chuchucão queimou. Que isso? Vou chamar. 2x1. Eita pipoco. O Chuchucão tá pá, hein? Gente, o que aconteceu com o verdadeiro, gente? Gente, o verdadeiro. O que aconteceu com o verdadeiro, gente? O verdadeiro Tarik. Agentes secretos, né? Se é que você me entende, né, o famoso 007, né, a dupla dinâmica, rapaz. Fallenzão e Tarik, hein. Infelizmente, entendeu, tem que vir pela Gold TV, tem que ser pela Clean Feed, tem que ser pela Clean Feed. Só o outro jogo tá pela Gold TV. Inclusive, rapaziada, nós estamos ao mesmo tempo aqui no campeonato da iBuyPower, temos jogando, não sei se tá, deixa eu ver se já acabou. Par de Astronauts contra RBG. Me parece que a Party vai ganhar. Então vai ser assim, o vencedor daqui enfrenta o vencedor de lá. O perdedor daqui enfrenta o perdedor de lá. Ainda hoje, tá? Aí depois nós, entre aspas, acabaríamos com os jogos, tá? Aí não teria mais nada, só amanhã, de novo, às 19 horas, tá? Gente, 7x0, viu? E o Breeze nem clicou, rapaz. Realmente no máximo é prata 1. Mas vou falar pra você, chat. Se juntar 3 peão aqui, mais que 2 mata. Ah, mata. Nem que for mocado no bombe. Pelo amor de Deus. Brisizão e Rush provando que só os tolos são tolerantes. Existe. Quem? Ah lá. Boca de gaveta. Ah lá. Olha, BNV, se esse round aqui não vai ganhar, você vai ficar 10 minutinhos sentado refletindo o que você falou, tá? Torce um pouco. Torce contra. Torce. Então você cala a boca. E aí assiste o jogo, porra. Isso aqui é jogo de CS. Olha a crosshair. Olha quem tá matando quem. Imagina se um dia eu falar sério, gente. E o Exit. Vamos, Exitão. 2 kills do Exit. Mano, se o Tarik ganhar esse clutch, eu mudo meu nome pra Janete. Janete BR. Tem que ser inteligente. Joker faz academia. Você tá tão fino que tem que tomar banho com o braço aberto pra não cair no ralo. Diz Albanes, o cara com a foto de uma montanha no perfil. Cadê o professor? Tá de scout, hein? É, o professor e o Tarik estão de mãos dadas por aí. Só foi falar, hein, Tarsi? Scoutado, hein? Verdadeiro! O homem indomável do asco dele. E o Stewie tá dormindo, Stewie? Chegou o Tarik pra capotar um Corsa por ele também, rapaz? Denilson! O Wood com 15 de vida. Mas não tem como, né? Mas não tem como. O Tarik aproveita. 3 kills do Tarik e 2 kills. Muito obrigado pelo follow. Welcome to the Clutch. Você está participando do sorteio mensal de uma faca, tá, gente? Os subs desse mês, sorteio de faca. E se você quiser entrar no grupo do WhatsApp, Tim, só mandar o seu contato aí pro Ernesto, por cima da Molotov, por cima da Smoke, na verdade. Qual o terceiro mapa? Não sei se eu posso falar, Ernesto. Não sei se eu posso falar. Porque é confidencial. Não sei se eu posso falar. Não sei se eu posso. Nuckzinha, Ernestão. Nuckzinha. Tá na tela ali também, né? Overpass, Ash 2 e Nuck. Ali é Nuckzinha, mano. Eu gosto da Nuck, viu? Falenzão! Será que o verdadeiro vai? Ah, verdadeiro. Deixa nós ganhar aí, verdadeiro. Ô, verdadeiro. Deixa nós ganhar aí, verdadeiro. Boa, cameraman. Falenzão e Hutch. E Hutch não, Rush. Welcome to the Clutch. Exit o homem.
o dono da verdade agora, hein? 13 a 10. E foi. O verdadeiro já foi. O verdadeiro já foi. E o Rush também vai? Vai ou não vai? E acerta um 5 match points, hein? O Steel já foi, né? O Steel já cinzou, né? O Steel já cinzou. E o Breeze já foi junto. Deu de mandadas. Cara, que loucura, né? Porque o MIBR ganhou, perdeu no mapa da sua escolha, Overpass. E tá ganhando na Dust 2, que era a escolha dos homens, né? E vamos pra Nuk. Vamos pra Nuk. Inclusive, né? O round faca da Nuk vai ser importante, né, gente? Quem começar no CT, melhor, né? Então, round faca importante aí na Nuk. 15 a 10, rapaziada. Tudo nosso ou nada deles. MIBR, tua glória é lutar. E como eu vou sempre fala, só os tolos são tolerantes. 5 contra 2. Gente, eu acho que é next, viu? Pode fazer o Pix. Pode fazer o Pix. Exclamação Pix. Pode fazer. Pode fazer, chat. Pode fazer. Só se o Rush Marombeiro fazer a boa ali, viu? Enquanto o Preto não fica. Mamado, mamado. Só um minuto. Cara, se o Tarik ganhar esse clutch, eu mudo meu nome pra Janete e começo a usar a saia a partir de amanhã. Não, a partir de amanhã eu começo a usar a saia na live. Tô falando. Zero a zero, rapaziada. Round pistol na tela. Bolts. No próximo eu faço um intervalo um pouco maior. Porque assim, quem ganhou na outra chave lá, chat? Quem foi ganhando na outra chave? Foi a Party Astronauts que ganhou? Foi? Foi a Party? Ah, tá, tá, isso. A Party Astronauts ganhou. Então quem ganhar daqui, enfrenta a Party Astronauts. Quem perder daqui, enfrenta a RBG. Eu perguntei antes pra vocês, gente, mas vou fazer uma enquete aqui. O pessoal chegar um pouquinho mais na live. Vocês preferem que eu transmita depois o jogo do MIBR? Ah, o som, desculpa, gente, foi mal, foi mal. O jogo do MIBR... o jogo da Kings? Independente de quem ganha e quem perca. Antes o pessoal tava falando MIBR. Agora não sei se vocês mudaram de opinião. Acho que o MIBR é mais interessante, porque é um time que a gente quer ver, né? Até porque isso aqui nem, o time da Kings nem é um time que vai ficar, né, gente? É só uma baguncinha, né? Round pistol na tela! Que isso? Jotinha! Meu Deus! Fintou, foi pra cá, veio pra lá, passou a faca! Verdadeiro! Opera! Sem anestesia, rapaz. E o verdadeiro chamou na Butterfly, rapaz. Saiu três players da EG. Então, mas eu vi que me parece que eu tinha visto que a EG tinha dado, tinha fechado as portas, a EG. Será que eu vi errado? Brother, manda um salve aí pra Megera. Márcia... calma, deixa eu ver se é alguma pegadinha, né, senhor CCH. Márcia Farias... Márcia Farias. É normal, gente, ter alguma pegadinha. Márcia Farias. Márcia Farias? Tinha uma professora minha de química que chamava Márcia. Professora Márcia de química. A professora Márcia era um demônio, né? Mas. Tá, ela tá lá, tá lá. Voltalha! E para o Paulo Veloso. Vou mandar aqui mensagem pro Paulo, tá, Nietzsche? Vou mandar aqui, pode deixar, tá? Já que tá cobrando. Ô, Paulão, tudo bom? O Nietzsche aqui do chat tá pedindo, né, pros caras devolverem a tag aí. Não sei se pode fazer um... né, vou entrar também com o Fly, pra ver se ele faz o favor, né, devolver pra você aí, tá? Não, na moral mesmo, na broderagem, né? Tá. Mas na verdade o Paulo Veloso tá envolvido agora, não tá? Com o projeto do MIBR? Não tá, Cidinho? Brincadeiras à parte? Eu vi uma foto deles todos juntos. Tá de brincadeira, né, Taloso? Gente, sabe quem seguiu o canal agora? Deixa eu acabar o round. Meu bem. Qual é o nome? Thales Viana. O cara tá jogando... deixa eu perguntar. Alguém do chat joga... joga Valorant ECS? Sabe por quê? Eu queria perguntar. Dá muita diferença na mira? Ou marromeno? Porque eu tava ali ontem... eu tava vendo ele fazer live, ele tá jogando Valorant. Aí hoje o cara tá jogando CS. Tipo, atrapalha, assim, pro cérebro acostumar. É osso. Alguém do chat aí tem um feedback? Valorant é badaras. Eu não perguntei isso, ô Mobral. Ninguém joga Valorant aí, chat, pra falar? Se dá muita diferença da mira? Não dá muita diferença, eu não achei. Tá. Joguei Valorant parecido...
parecido? Acho que não. Ninguém joga. Eu percebi, mas tudo bem também, tá? Eu joguei Valorant só quando lançou também, viu? Muda muito, não? No spray, a diferença é gigante. Aí, tô começando a gostar dos argumentos. No spray, a diferença é gigante. Sim, um mapa um. Um mapa um. Inclusive, tá... Ó, dá pra você ver aqui, ó. Que tá vendo essa pintada aqui? Você tá vendo o sal? Tá vendo essa pintada aqui? Ó, pode ver que tem uma pintada na Kings e uma pintada no IBR, né? Já vai, Boltz! Tô falando, que é outro! Felizmente. Boltão tá aqui, cara. Pelo amor de Deus, spray bom é com o Boltz, bicho. Ricardo Praz, maravilhoso. Boltalha, verdadeiro IJ. Eliminados. E o Tariq... Oh, mano, o Tariq de Alpa, ele tá bem, cara. Deixa eu ver se eu ziquei o Taricão. Com a minha boca de caçapa. Tariq, ó, ó o molejo. Ó, você viu? Ó o Taricão aqui no molejo. Ó o molejo. Ó o molejo do homem. O Joker Maravilha. É o momento. Joker Maravilha. Nopla! Até que vai? 4 contra 4. Mano, é que o gringo, ele gosta de jogar Nuke, velho. O gringozinho. E o brasileiro já não gosta tanto, né, chat? Tá. Você quer fazer a picada aqui no chat? Você quer dar uma pixada no chat? Rapaziada. Team One contra BNB. Bad News Bears. Amanhã, tá, chat? Vai ser às 19 horas mesmo. BNB, o time do Júnior, tá? E do Sheik Zula. Amanhã às 19 horas. Nossa, parecia um pombo agora, né? Pombo obeso. Gente, C4 plantada. 4 contra 3. O Tariq spotou 2 já, velho. Internet de escada. Pô, saudades, viu? Jogar um gambaldinho, o Taloso. Jotinha, cobrou! É pra ganhar o frango da quermesse, irmão. Quem ganhar, ganhou. Vambora. Se a gente comprou tudo agora, vamos comprar tudo depois, né? BBR tá aparecendo São Paulo. Nem fala disso, Taloso. Nossa, que agora deu o coração em dobro, né? Por lembrar que realmente São Paulo é um time incompetente. Cara, eu acho que nem tem como ir numa desse, cara. Não tem nem como ir, mano. Não tem nem como ir numa dessa, velho. Porque a gente tem que guardar os coletes e capacete pra próxima, senão vai ficar sem nada. Ah, é só aceitar o 15, velho. Tem que aceitar o 15 e boa, velho. Tá não? O São Paulo tem Mundial? Verdade. Fala, senhor Reis, como é que você tá, meu mano? Falenzão da massa. Existe! Opa! 1x1. Tariq do céu. Pô, aí de costa, né, Tariq? Aí também 15x2, enche a boca d'água e entra atrás da porta. Taricão, marcando aqui, obviamente, a retaguarda. E madeira de darim doido é Jequitibá. Brise, cega os olhos, double door aberta. Tá, 3 contra 3, será, gente? Jotinha. Que isso? A casa caiu! Faleizão! 1x1 contra Exit!